Fala galera, beleza? Aqui é o Dinossauro, galera caçada gamer de hoje, hein, pessoal? Vim buscar um lote de videogames, hein, mano? Só que, pra piorar, galera, eu combinei com o cara não tá aqui, mano. Pra piorar, galera, combinei com o cara, peguei o endereço dele certinho, agora tô esperando. Nada do cara aparecer, mano. Não sei se... tem uns caras que é meio tratante, né? Aí vamos lá, galera, já deixa aqui like, hein? Eu vou pegar essa caçada aí, depois vou mostrar pra vocês certinho. Vamos ver se eu faço o teste também. É vários videogames, beleza, galera? Bora lá, galera. Caçada não pode parar, né? Vamos lá, que tá difícil encontrar videogames, viu, galera? Tá bem complicado aí fazer as caçadas gamer, cara. Opa! E aí, amigo? Galera, dá uma olhada aqui, pessoal. O jogo que eu acabei de pegar, Sekiro, pessoal. Faz tempo que eu tava querendo esse jogo, hein, no PS4. Já faz uns 2 anos que saiu, cara. Eu joguei só a mídia digital dele, secundária, que um amigo passou pra mim lá. Mas eu queria ter o jogo mesmo, original, né, galera? Tem a mídia física aqui, ó. Agora sim, hein, galera. Bora passar raiva um pouco, hein. Jogo difícil pra caramba, hein. Isso aí. Bom, galera, cheguei aqui com os videogames, pessoal, da caçada aí, ó. Um monte, galera, ó. Galera, me arrependi, pessoal, ó. Esse aqui é um Super Famicom, né? Que o carinha tinha mandado a foto. Mas dá uma olhada na situação, cara. Olha só, galera. Esse aqui é sucata mesmo, cara. Só pra aproveitar as peças mesmo. Ai, deixa eu deixar aqui. Nossa senhora, hein, galera. Tentar dar uma restaurada, hein. Vamos ver se eu consigo. Aqui tem uns joguinhos de PS1, um porta CDs, ó, PS1, depois eu vou fazer os testes dessas caçadas, galera, faz tempo que eu não tô fazendo os testes, PS1 FAT, vamos lá, deixa ele aqui, também, controles, PS3, PS2, vi um controle de Mega aqui solto, ó, só, acho que arrancaram o cabo, tá sem o cabo, 2 controles de Super, 2 controles paralelos do Super Nintendo. 3 controles de PS2. 1 controle de Super Nintendo também, galera. Ó. Caraca. Depois, galera, vou fazer um teste aí desses. Ó, mais um controle. Então, são 3 controles de PS2. 1 controle de Super Famicom. Parece. É original, galera. Tomara que pelo menos o controle funcione, né? E dar um trato nele, deixar bem bonitinho. E controle partido de Super Nintendo. Uma fitinha aqui Dragon Ball. Dragon Ball, Super Nintendo, Dragon Ball Z2. Um adaptador aqui também. Para cartucho japonês. Galera, o carinha mostrou pra mim, cara. Ele tinha um, acho que Super Nintendo Baby. Veio dele usar esse adaptador. Que é pra jogo americano, né? Pra você não precisar quebrar, cara. Ele foi e queimou essas entradas aqui para entrar no Super Nintendo Baby dele, mano. Mas esse aqui acho que é adaptador para funcionar jogos americanos no Super Famicom, né? Esse adaptador eu tô uma procura bastante. E tá aqui, galera, ó, Super Nintendo. Esse Super Nintendo tá lindo, viu, cara? Sem um quebradinho. Ó, tá branquinho, cara. Nossa, que eu gostei dele, hein? E tem um Super Nintendo aqui
também não tem muito quebrado. Tem só um detalhezinho aqui, ó. Mas tá bem sujinho, hein? Depois, então, galera, vou fazer o teste deles aí. E é isso aí, galera. Essa aí foi a caçada de hoje, né? Foi uma caçada tão, assim, grande. Mas foi uma caçadinha gamer aí. E peguei o jogo do Sekiro também, do PS4, né? Que eu tava querendo fazer tempo já. Videogames enfadonhos. Bom, galera, vou fazer o teste aí, pessoal. Aproveitar e fazer o teste logo desses videogames pra ver se valeu a pena essa caçada, hein, galera. Ó, PlayStation Fat aí. Vou começar com esse PS1 Fat. Vamos lá, galera. Será que vai funcionar? Olha o cabo aqui. Deixa eu ver se tem a... Está uma tomada aqui fácil. Tem uma aqui. É, galera. Primeiro, o que que se... Esse PlayStation 1 não funcionou. Deixa eu ver aqui, tá aqui no 2, ó. Não funcionou, galera. PlayStation 1 então. Ai, ai, me lasquei. Vamos lá agora. Super Nintendo. Vamos testar o Super Nintendo mais feio aqui. Primeiro, ó. Vamos ver se ele vai funcionar. Bom, fonte aqui super. Primeiramente, opa, já ligou, galera. Já ligou a luzinha aqui, ó. Caramba, tô até com o Mario aqui, vamos ver se vai funcionar. Tá, tem que colocar aqui também. É no 8 aqui. Opa! Não, não. Sopradinho no console. Em vez de soprar a fita, soprou o console. E galera, sem sinal. Passar um limpa contato nele. Quem sabe se é só sujeira, né? Pegar um outro cartucho piratinha pra ver. Quer dizer, um cartucho pirata funciona melhor que o original. Também não. Aê, galera! Funcionou o Super Nintendo, cara! É tetra, galera! Super Nintendo funcionou, o Bomberman aí, ó. Ah, galera. Caçada já valeu a pena, hein? Vem de novo. Testa a live de novo, vai, só pra ver. Quem sabe agora? Quem sabe ele já deu uma esquentada, né? Ixi. Deixa eu testar o outro cartucho no Mario que eu tenho aqui. Quem sabe, né? Cartuchinho pirata pegou. Caramba, cara. Que estranho. Tem esse Super Nintendo que gosta de jogos pirata, né, mano? Aí, galera, nada mesmo. Que é o Dragon Ball. Dragon Ball Z2. Vamos ver se vai funcionar mesmo. Sem chance. Bora, galera. Esse não pegou. Esse... parcialmente pegou esse Super Nintendo, né? Olha, tá até com o selinho original da Playtronic, ó. Então vamos testar o Super Nintendo branquinho, pessoal. Esse aqui tá bonito, hein? Se funcionar, cara... Esse aqui tá perfeito, cara. Não tem um quebradinho. Vamos lá com o cartuchinho original pra ver. Ligou, galera! Ligou, pessoal, ó. Ixi. Mas não deu imagem, não. Será? Que será, cara? Não, cartuchinho pirata. Cartuchinho do Bomberman. Cartuchinho que pega em todos os videogames. Ixi, também não. Passar um álcool aqui. Um
dar contato, né, galera? Dá uma pincelada. Vou colocar o controle, galera. Eu lembro que um amigo meu falava sempre que os jogos e videogame às vezes não funciona se não tiver o controle conectado. Custa nada, né, galera? Conectar, né? Vou dar uma revisão neles, né, galera? Quem sabe ele funcione. Agora, pessoal, olha a situação desse, ó. Meu Deus do céu, eu tô até com medo de pôr na energia isso aqui, viu, cara? Tá muito feio, mano. Eu vou pegar só a fonte, galera, pra ligar esse Super Famicom. Alguns centímetros depois, segundo dia, terceiro dia. Vamos ver se vai funcionar, galera. Ligou, pessoal! Ligou, meu! Super Famicom Frankenstein, galera. Frankenstein, galera. Olha só. Tudo zoado, tudo quebrado e ligou, hein? Agora, vamos pôr o cabo nele. Quem sabe vai funcionar, hein, cara? Imagina. Funcionar, galera. Nossa. Funcionar vai ser um absurdo, cara. Cara, vocês acreditam, não? Mas tá ameaçando funcionar, né? Galera, quando eu fui buscar esse videogame, cara, na foto tava bonitinho, mano. Na hora que eu cheguei, assustei até, cara. Testar outro cartucho original aqui pra ver, Samurai. Vamos ver. Pegou, galera! Não acredito, mano! Não acredito, cara! Meu Deus do céu! Galera, funcionou Super Famicom Frankenstein, cara! Não acredito! É Tetra! É Tetra, galera! É Tetra! É Tetra! É Tetra! Ó a situação do bicho, cara. Super Nintendo branquinho, que eu achei que ia funcionar, não funcionou. E olha só. O videogame que tá mais tosco, mais zoado, todo quebrado, funcionou, galera. Caramba, hein, mano. Ó, funcionou perfeitamente a imagem, ó. Nossa, agora vou testar o controle dele, pera aí. Só falta o controle funcionar também, galera. Vamos ver. Não, o controle não tá funcionando. Deixa eu ligar e desligar pra ver, porque eu acabei de colocar. Com o videogame ligado, né? Galera, tô impressionado com esse Super Famicom, hein, mano. Caçada gamer, galera. Vamos ver se eu consegui reformar essa carcaça dele aí. Bom, controlinho sem chance. Vamos aproveitar e testar os outros controles aqui. Olha o controle como vem. Sem cabo. Tá. Aqui. Vou ver o controlinho. Ah, eu devia ter testado esse adaptador, galera, pra cartucho americano, ó. No Super Famicom, ó, tá vendo? Difícil achar esses adaptador, ó. Pra colocar jogos americanos no Super Nintendo. É, o controle não tá funcionando também. Queria que nem o controle vai funcionar. Galera, engraçado, pessoal, que tinha um Mega Drive também.
de 101 jogos. Eu falei pra ele, você testou tudo? O rapaz falou, ah, não testei porque não tem cabo, não tem controle. Aí eu peguei e falei assim, ó, tem um cabo, o Mega Drive dá pra testar. Tem o cabo, tem o cabo EV, tem a energia, né? Daí inventei e falei, você quer testar? Falei pra ele, testo. Aí fomos testar, o Mega Drive funcionou. Daí o carinha falou assim, ai, agora não vou vender não. Que demais! O jeitinho dele. Agora acho que eu não vou vender mais não. Ah, beleza, vou só levar os que não tá funcionando então. Aí acabei levando esses, galera. Por sorte, pelo menos Super Famicom e um Super Nintendo funcionou. Já o outro Super Nintendo só ligou. E o PlayStation 1 não deu nem imagem, galera. Só funcionou aí, ó. Aquele que tem entrada paralela. Tá bonitão o PS1, ó. Tá meio sujo, mas tá bonitão. Quem sabe eu consiga dar uma reformada nele, né? Bom, mais um controle só. Esses controles paralelos, galera. Eu lembro que eu comprava tanto na locadora, mano, que se eu soubesse que era tão ruim a qualidade, era melhor ter investido no original. Mas aqui, ó, esse controle paralelo funcionou. Aí, galera, tá funcionando certinho, ó. Ó, 16 bits, ó. Ó o controle, 16 bits, mano. Vamos lá. Ó, tá funcionando certinho, viu? Pegar o... Ah, depois vou fazer o teste aqui do adaptador, hein? Vamos lá. Só jogar uma partidinha aqui. Nossa, na época eu achei muito massa. Nossa, igualzinho da máquina, mano. Quem nunca, né, galera? Na época a gente não sabia diferenciar tanto, né, meu? A gente via o som, falava, caraca, mano, Super Nintendo, olha. Roda igualzinho na máquina, mano. Só que a máquina, quando a máquina quebrava, eles trocavam, né? Aqui no bairro eles trocavam. Aí fazia tempo que eu não via a máquina mais. Nossa, igualzinho Samurai Shadow da máquina. Vamos lá, testar agora aqui. Adaptador com o cartucho do Mario. É. Parece que não funcionou. Aí funcionou, galera. O adaptador tá funcionando, cara. Que delícia. Ó. Ó, galera, quem tem Super Famicom aí, ó, não precisa quebrar não, mas eu vi o cara passando a faca quente em volta, mano, só pra entrar o cartucho americano. Aí, galera, ó, que beleza, hein? Então, galera, essa aí foi a caçadinha aí, ó, não foi uma caçada top, mas foi o que deu pra pegar aí durante a semana, né? Peguei esses videogames, peguei o Sekiro também. E tá aí, galera, funcionando Super Famicom Frankenstein, cara. Nossa, esse eu achei que não ia funcionar, hein, galera. Sem brincadeira, mano. Beleza, galera, então esse foi o teste da Caçada Gamer, mostrando os videogames aí pra vocês. Espero que vocês tenham curtido. Quem curtiu, deixa aquele like, compartilha aí. E não se esqueça de se inscrever no canal, galera, beleza? Falou, até a próxima, abraços e tchau.